fundo na esquerda. Eu tinha dado muito tiro no cara que o Pedrão matou e eu acho que eu matei o cara da janela. Porque eu dei muita HS nele, ele sumiu e não apareceu mais. Entendeu? Então, acho até que... agora, tá ligado? Então, exatamente. Eu acho que se tiver, só tem um atrás da caixa da frente do Pedrão. Ali tem um. Então eu vou cravar ali. Se vocês abrirem no fundo, eu cravo aqui. Então o negócio é o seguinte, coronel, toma um energético aí, tu vai lá, pode onde tá o Fefe. Que isso? Coronel, toma um energético aí, tu vai onde tá o Fefe e depois tu vai onde tá o Pedrão. Tu acertou ele, calma coronel, aí, tá rilando. Calma aí, acertei ele. Calma. Tá rilando. Não, tudo bem, a gente tem que avançar, coronel, bora. Quer que eu vá, Rogério? Eu vou. Não. Tá de colete. Eu tô com meio colete. Fechou, eu vou então. Vai pra onde? Tô indo.